Nem todo pontinho preto é cárie, isso vocês já sabem. Só que olha esse pontinho aí, esse é um pontinho bem pequenininho, é uma cariezinha aí que tem aí na região. Vocês veem que a coloração do dente já tá bem diferente? Você acha que essa cariezinha é pequena? É uma cariezinha mesmo? Olha o tamanho dessa lesão de cárie. E aí ele vai removendo todo esse tecido infectado, removendo com a cureta, e depois vai ter que fazer a restauração. Então tomem cuidado com os pontinhos pretos que estão na sua boca e vão no dentista para saber se é cárie.